eu vou responder algumas delas, ok? Então é o seguinte, eu queria passar um exercício hoje que eu aprendi com o Dave Weckl, certo? Eu aprendi com o Dave Weckl, que é você estudar single, doubles e paradiddles e tentar manter um padrão de volume e de velocidade de sonoridade. Ah, Robertinho, mas o paradiddle tem um acento. É verdade, o paradiddle vai ter aquele acento. Só que nesse exercício, você não precisa acentuar como se fosse o último acento da sua vida. Entendeu? Como se fosse o acento que virá abrir o portal para Nárnia. Não, entendeu? É tipo assim, é aquele acento do movimento, né? Quem não tava na semana passada, a nossa live dos paradidos já vai pro YouTube. Ou já está, eu não tenho certeza, eu acho que ainda não tá, mas eu coloco assim que terminar e você pode acompanhar, ok? E também as rapidinhas da semana passada vão pro IGTV. Mas enfim, então esse exercício é um exercício para você fazer single, doubles e paradidos, certo? Então, single, stroke, toques alternados, bem simples. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, double, 1, 2, 3, 4, 1, 2, paradido, 1, 2, 3, 4, 1, 2, simples. O que é legal desse exercício? Esse desafio de você igualar as notas, certo? E você pode aproveitar esse exercício para treinar as movimentações de mão que eu ensinei também numa outra live que também tá no IGTV e no YouTube, certo? Então, você pode fazer, por exemplo, começar fazendo com pulso, para controlar bem as notas. Depois você pode, claro que eu tô falando principalmente do single, porque o double, dependendo da velocidade, você precisa usar melhor o rebote, e o paradiddle, que a gente sabe que tem um movimento que é dele, né? Ok? Por exemplo, quando acelera, quando acelera, por exemplo, no single, eu gosto de usar o dedo. Gosto não, eu tenho que usar o dedo. Esse exercício é muito legal pra te dar uma independência de mão e não deixa de ter uma sonoridade muito legal no kit, entendeu? Né? Na caixa, o Tony Williams, né? Dinâmica. Você vai criando contraste, e contraste é emoção, entendem?
Então, você começa fazendo bem lento, certo, cara? Você começa tipo 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Pra você ter esse controle das notas. Porque se você já começar rápido, você pode perder e pode ficar tipo assim, ó. Vê que não tem uma coisa, não tem uma padrão. Ok? Então é isso. Esse é o exercício que eu tenho pra passar pra vocês hoje. Fazer a transição entre single, doubles e paradidos e tentar igualar o volume das notas e deixar eles o mais parecido que você conseguir. Beleza? Você viu que eu tô tocando bem leve? Se isso aqui fosse na caixa, já ia estar um...